Oi, gente, vamos lá comentar aí a loucura que foi ontem à noite, né? Eu postei vários reels aqui para vocês, vídeos curtinhos, dão uma olhada que tem tudo o que aconteceu, né? Primeiro eu contei para vocês que a Mani, a ex-esposa do Davi, postou que não estava mais com ele, que ela teve que ouvir do próprio marido, né, namorado, que eles estavam se conhecendo ainda, né, mudando o status do relacionamento deles de 1 ano e 6 meses, que ela se viu sendo usada como um produto para ele se beneficiar ou não, e aí ela tirou até o arroba dele da bio, ela parou de seguir ele e tudo mais. O Davi perdeu 500 mil seguidores depois disso, e a Mani ganhou mais de 1 milhão, gente. Ela tá quase em 6 milhões. O Davi tava com 10,5, foi para 10, e ela tava com 4, foi quase para 6. E aí o cancelamento veio, né? O Davi começou a ser xingado, detonado, cancelado e perder, perder, perder seguidores. E, gente, entendam, quando você perde seguidores, você perde dinheiro, tá? Seguidores é igual a dinheiro para essa galera. Então eles fecham muitos contratos, muitas publicidades, e as marcas não querem se vincular com uma pessoa que tá queimada e cancelada. E aí o Davi viu que ele tava perdendo tudo, que ele tava perdendo seguidores, dinheiro. Ele abriu uma live se declarando pra Mani, né? Até então, nem viu a Mani, viu ela um dia só, que segundo o Bate foi pra terminar com ela, né? Nem se importou em ver ela, disse que não tinha tempo, que não sei o quê. Mas aí, quando o cancelamento veio, quando a perda de seguidores veio, ele abre uma live, né? Antes tava abrindo live xingando todo mundo, todo educado, falando que amava a Mani, que queria ficar com a Mani. Só que a live dele, gente, tem trecho aqui pra vocês. Foi muito assim calculada, sabe? É assim, é assustador pensar que eu torci pelo Davi no BBB, gente. Assim, vendo ele aqui fora, eu fico assustada comigo mesma, como eu caí. Mas assim, uma coisa que eu quero falar para vocês que também caíram: a culpa não é nossa. A culpa não é nossa de ter um coração bom, de querer ajudar um menino preto, um menino pobre, de querer mudar a vida de um ser humano. A gente tem um coração bom por isso, sabe? A gente tem Deus no coração e a gente quis mudar a vida de um menino que precisava. Então, não vamos se culpar, gente, porque eu me culpei muito. Eu falei, cara, eu não acredito que eu torci pra esse cara, que eu fiz um monte de campanha pra esse cara. Mas o problema não tá na gente, o problema tá em quem mentiu, o problema tá em quem fez um personagem. Porque hoje eu acredito 100% que o Davi foi um personagem no BBB. Então a gente fez a nossa parte de querer ajudar e de sermos pessoas boas. Se ele foi um personagem, se ele fez de tudo para ganhar um dinheiro, aí é um problema dele. E aí eu acho que da mesma forma que Deus dá, Deus cobra, gente. Então a gente não tem nada com isso, não vamos se culpar. Mas ele abriu essa live falando: Mani, eu te amo. E assim, só que a forma que ele falou, primeiro ele abriu a live deixando muito claro: minha namorada. Ele repetiu mil vezes: você sempre vai ser minha namorada, não esposa, né? Por quê? Aí até as páginas postaram que ele foi assessorado por advogados a deixar claro que ela é namorada, era, né? E não esposa. Por quê? Porque vai ter a divisão de bens, vem a parte financeira. Então, é uma prova dele deixando claro que ela é namorada para ela não ter os direitos. Ele falou várias vezes: minha namorada. Depois ele falou muitas vezes: Mani, só depende de você. Eu tô aqui querendo, eu quero conversar com você, eu quero ficar com você. Só depende de você querer. Depende de você, Mani. Ele repetiu mil vezes o depende de você, Mani. E sem descansar. Hoje que eu tô descansando aqui um pouco, voltei para Salvador hoje. E eu quero deixar só claro aqui no ao vivo, é para todo mundo saber que eu tô super disposto, tá? A conversar com minha namorada, né, que eu considero ela como minha namorada, né? A conversar com ela, a dar o carinho para ela, a dar o respeito para ela. Ela é uma pessoa muito especial para mim, né? Uma pessoa que eu gosto muito, uma pessoa maravilhosa. Acredito que todos vocês já viram isso nela. E eu não tiro isso dela. É uma pessoa linda, maravilhosa, gente fina. E eu tô super disposto, gente, né? Só que nos últimos dias aconteceu tudo que veio acontecendo, entrevistas, né? Tava muito ocupado mesmo. Tava chegando lá no local onde eu estava, no Rio de Janeiro, aposentado ali no apartamento, no hotel. Tava chegando 5 da manhã e saindo já às 7. Foi muitas entrevistas que eu fiz. Mas tô passando aqui para dizer que
Eu gosto muito, amo muito o Mani, amo ela mesmo de coração. Só que foram momentos delicados, normais, que aconteceram. Todo casal tem seu momento. Eu acredito que é super normal acontecer ali, né? Uma briga, uma discussão, disse-me disso, uma conversinha, mas tudo, nada que o diálogo venha a se resolver. Então, tô deixando aqui ao vivo para todo mundo saber que eu amo ela, tá bom? Ela é a pessoa que eu decidi estar do meu lado, né? E que quero fazer esse convite, caso ela esteja assistindo, ao vivo. Que agora só depende de você, meu amor, tá bom? Se você quiser, eu tô aqui, tô já em Salvador, tô disposto a gente mudar esse quadro, né? Virar essa história. Mas só era só uma questão mesmo de entender que esses últimos dias foi muito difícil, tá bom? Foi muito difícil mesmo, foi muitas agendas que eu tive que fazer, muitos programas de televisão. Eu nunca tinha vivido essa vida, sabe, gente? Nunca tinha vivido. As primeiras experiências agora que eu tô tendo com esse novo mundo, né? Esse novo mundo aí de ter fama, sabe? Essas coisas assim, de Instagram. Então, peço que vocês compreendam. Sou um garoto muito humilde e simples, né? Tô começando agora a me envolver com essas áreas de influência digital. E tá surgindo oportunidades para mim e eu não quero perder essas oportunidades, sabe? Eu agradeço muito ao pessoal que colaborou e me fez chegar até aqui. Todo mundo mesmo. E eu tô muito disposto mesmo. Tô disposto a conversar com Mani, tá? Agora só depende dela. Se ela quiser, eu tô aqui. E só foi esse tempo mesmo que eu saí do Big Brother mesmo. E tem várias agendas para se cumprir. Hoje que eu vim ver minha mãe, sabe? Mas eu tô super disposto, viu, Mani? Tô super disposto. O dia e a hora que você quiser marcar para conversar comigo em qualquer lugar, eu tô disposto a conversar com você. Pra gente só acertar alguns pontos e continuar. Como sempre a gente continuou, tá? Só eu e você e mais ninguém, tá bom? Te amo, Mani. Um beijo. Eu torço muito pela sua vitória. Gosto muito de você. Quero que você vá longe, né? Continue assim que você vai chegar longe. Mas eu quero encerrar esse assunto aqui agora com todo mundo, né? Encerrar mesmo esse assunto, botar um ponto final e dizer que agora só depende de Mani. Valeu? Só depende de você, meu amor. Tô aqui de braços abertos pra te receber. Tô em Salvador já. Tô muito cansado, sim. Preciso descansar. Não foi fácil. Valeu? Mas eu tô aqui. Essa vida que eu tô levando agora, pessoal, não é uma vida fácil, tá bom? É porque é tudo novo mesmo para mim, eu confesso, é tudo novo, gente, é tudo novo. Não é fácil você sair da vida que você tinha, né? A vida de ser motorista de aplicativo, e eu nem tinha muito contato com a internet, e do nada a sua vida mudar assim, sabe? Do nada, sabe? Então não é fácil. Então tô buscando muito apoio, né? Tô procurando uma assessoria, né? Que eu já encontrei. Já tá, vai me assessorar já, vai começar já a entrar nos trabalhos para eu começar a melhorar, né? Porque eu sei que a gente erra. Eu sou ser humano e eu erro muito. Valeu, gente. Não tô dizendo que eu sou perfeito, não. Eu erro mesmo. Sou ser humano. E eu quero que vocês vejam. Eu não sou uma pessoa ruim, não, tá? Eu sou uma pessoa gente boa, sou um menino de coração, um menino alegre, divertido, engraçado, gosto de brincar, né? E é só isso mesmo. Tenho um coração aberto aqui para todo mundo, tá bom? É igual coração de mãe. Sempre cabe mais um, tá bom? Então deixando um abraço aqui para cada um de vocês, tá bom? Um beijo, fica com Deus e lembrar que agora só depende de Mani, tá bom? Só depende de você, meu amor. Eu te amo muito, tá bom? E tô de braços abertos para te receber a hora e o momento que você quiser. Só depende de você, tá bom? Se quiser conversar comigo, vamos acertar os pontos que teve que acertar e vamos seguir nossa vida em paz, tá bom? Eu te amo. Mani, vamos pra cima, tá bom? Fica com Deus, uma boa noite a todos vocês. Só pra deixar claro e encerrar esse assunto, tá bom? Tô aqui. Eu tô aqui em Salvador, tô disposto. Vou descansar hoje. Mas qualquer horário, qualquer momento, pode me chamar, Mani, que eu tô disposto a conversar com você. É uma crise normal que qualquer casal vive. Mas só que como a gente é uma pessoa publicitária, as redes sociais tá aí, né? O pessoal tá de olho. Então, mas em nenhum momento eu vou negar e dizer que você é minha namorada, assim. E eu te amo, tá bom? Você
Você é minha bolinha, meu Lulu, meu chuchu, que eu sempre te amei assim. Você é especial, tá bom? Fica com Deus, uma boa noite a todos vocês. E a qualquer hora a gente tá voltando aí, tá bom? Mas só pra esclarecer essa situação aí, por favor, não me julguem, né? Sou um menino novo, né? Nessa área de influência ainda tô inexperiente, tá bom? Eu peço apoio de cada um de vocês, essa torcida maravilhosa que me colocou até aqui, porque sem vocês eu não teria conseguido, pra poder chegar mais longe, tá bom? Pra poder fazer um Brasil melhor, pra poder mudar, né? Sou um jovem preto, né? Sou um jovem que já tem a humanidade, às vezes algumas pessoas já me enxergam de uma forma totalmente diferente, mas eu consegui chegar aqui no topo, tá bom? Consegui mostrar que um preto também consegue. E eu peço apoio de cada um de vocês para fazer o mundo melhor, o mundo diferente, tá bom? Um beijo a cada um de vocês. 3 dias sem dormir, sem descansar. E aí, né, para quem, né, não precisa ser muito inteligente para entender que ele quis botar a culpa nela, né? É isso que todo mundo da internet entendeu, não sou eu que tô falando. Todo mundo sacou que ele quis falar: ó, gente, eu quero ficar com ela que não quer ficar comigo, então vão lá e derrubam ela, a culpa é dela, não é minha. Por mim, a gente estaria juntos, entendeu? Depende dela. Para quê? Para acabar o cancelamento em cima dele e as pessoas talvez começarem a falar: ah, então a errada é a Mani. E também por questões judiciais, deixar claro: ó, não sou eu, é ela. E eu acho engraçado que ele falou várias vezes, gente, na live: Mani, eu tô aqui pra hora que você quiser conversar, vem falar comigo, a hora que você quiser. Se ele quisesse mesmo ficar com a Mani, gente, ele tinha ido atrás dela. Ele tá em Salvador, a Mani mora em Salvador. Ele sabe onde ela mora. Por que que o Davi não foi até a casa da Mani? Ele acordou hoje cedo, fazendo café, né? Já tá imitando o que ele foi no BBB pra diminuir o cancelamento. Por que que ele não acordou e foi na casa da Mani? Por que que ele, como homem, ele não gritava que ele era homem, não era outra coisa, né? Por que que ele, como homem, não foi atrás da mulher dele? Não, gente, ele fez isso pra internet, entendeu? Pra deixar claro que era a namorada, que a culpa não era dele, que se ela quisesse, ele estava ali. Isso mostra pra mim uma intenção clara de não é que ele quer voltar com ela, porque se ele quisesse, ele estava na porta da casa dela. É porque ele quer acabar com o cancelamento dele na internet, ele quer diminuir essa onda de ódio e essa perda de seguidores. Então, assim, muito triste, decepcionante demais, assim. É o que eu falei: se o cara quisesse, ele tava na porta, não. Ele acordou fazendo banquete de café da manhã, rindo e fazendo as coisas, e aí falando que 4 da tarde vai ter uma festona pra ele em Salvador e com vários cantores pra comemorar a vitória dele. E a Mani, né? Então, assim, se ela quiser, ela vá atrás dele. A culpa é dela. E aí eu senti, gente, que o Davi fez isso com a gente o BBB inteiro. Só que a gente não sacou. Por exemplo, quando ele fez com a Bia, né? A Bia era amiga dele. A Bia votou no Rodriguinho pra livrar ele do paredão. Ele queimou a própria amiga na reta final, gente. Naquele sincerão que ele chamou ela de egoísta e que ele falou coisas pesadíssimas dela e de uma forma, né, pesada, grosseira. E aí a Bia caiu na dele e começou a brigar e brigar e brigar. Ele queimou a Bia porque ele sabia na cabeça dele que a Bia era uma que poderia concorrer com ele na final. Ele queimou a própria amiga e fez ela ser eliminada. Ele tentou fazer isso com a Isabelle na última, acho que nos últimos 2 dias de programa. Só que a Isabelle não caiu na pilha. A Isabelle não briga, fala: tá bom, Davi, pensa o que você quer e tá bom. Mas ele tentou fazer com a Isabelle. Hoje, juntando tudo, eu percebo que foi isso que ele fez. Como ele fez com a Vanessa de ir no confessionário e a Vanessa não agrediu ele. Então, assim, era isso que ele fazia. Ele punha a culpa no outro. E o que ele fez na live dele, pra mim, foi botar a culpa na Mani. Mani não se pronunciou. E uma coisa que eu gosto muito nessa mulher, gente, é que ela não quer aparecer, sabe? Se ela quisesse, ela ia nos stories, acabava com o Davi, ela ia bater esses 10 milhões rapidinho. Mas ela botou uma foto lá com o pronunciamento, acabou. Ela não fica, tipo a mulher do Buda, não tô julgando também, mas que ficou nos stories xingando o Buda e não sei o quê, e aí fazendo um monte de publi. A gente não vê a Mani fazendo isso. Então é uma mulher que pra mim merece muito respeito, muita dignidade. É uma mulher muito boa, de coração muito bom. A gente consegue perceber isso, porque se ela quisesse palco, era só ela acabar com ele, expor ele, que ela ia bater os seguidores dele, mas ela não tá fazendo isso, ela tá calada. Então eu acho que isso mostra o tanto que essa mulher é incrível. E o Davi não me engana mais, gente. Eu sei que tem gente que vai continuar do lado dele, tem gente que não vai. Aí é a sua opção, é o seu direito, mas a mim ele não engana mais. E eu tenho certeza que a Mani não vai cair nesse joguinho dele, porque ela sabe que é um jogo de interesses.
É isso, meus amores. Qualquer novidade eu trago para vocês. Um beijo e fui.